Fala, moçada, é nós aqui, ó. O café tá subindo e aqui também tá subindo. Vou mostrar pra vocês o trajeto nosso que tá levando até no secador, como é que é sofrido. Nós estamos puxando o cafezinho aqui, né, colocando no secador, tem uma chuva essa noite. Aí o café tá um pouquinho molhado. Hoje nós espalhamos ele, deu um enxugado. Agora nós tá levando ele pra lá pra tá tirando o bicho do perigo. É isso aí, moçada. Acompanha nós, pra vocês verem o trajeto nosso, hein? Aí aqui nós chegamos, nós joga ali no pé do chupinho. Mostra lá, cara. Tira lá dentro da caixa, bota a caixa lá. Isso aí, moçada. Esse aí que é fácil, a vida do produtor. Café molhado, pesado, mas não na luta. Não para não. Calma.